Oi gente, bem-vindos ao meu canal Tutoriais Games. Estou aqui para mostrar a vocês um vídeo muito importante que eu acho que vai ser útil para vocês. Vocês que acham o som do Android muito baixo, vou botar aqui uma música. Por quê? Esse é o volume todo do meu celular, ó. É o volume todo. Eu vou deixar a música rolar. Eu não quero uma beat só quero namorar. Eu quero é que você pegue no Kamehameha. Então vai, levante a mão, vai, esqueça a Madibu. Porque a onda que eu vou botar no seu Goku. Porque eu sou Super Saiyajin. Muito bem, gente. Aqui, ó, esse aplicativo aqui eu baixei na Play Store. Ele amplifica o som do seu Android. Eu vou deixar vocês verem aqui, ó. Vocês não vão me escutar direito, mas eu vou fazer a configuração e vou deixar a música rolando, que o som vai aumentar. O áudio da música vai aumentar, ó. Tá tudo aqui, ó. Tá tudo aumentado aqui, ó. Pegue no Kamehameha. Muito bem, gente. Vocês vão aqui, ó, nesse aplicativo. Baixa ele na Play Store. O nome dele é Music Volume X. O que meter meu piculo em você vai? Meu piculo em você, meter meu piculo em você vai. Olha como ele funciona. Isso aqui, ó, é o volume do celular, ó. Você mexer aqui, é o volume do celular. Para você configurar para aumentar o som do celular, você vai em X. Aumenta isso aqui. Tira isso aqui, ó. Porque eu não quero uma beat só quero namorar. Eu quero é que você pegue no Kamehameha. Então vai, levante a mão, vai, esqueça a Madibu. Porque vocês viram como ficou mais alta a música? Que eu vou botar no seu... Vocês viram como ficou mais alto o som da música? Ó, com o aplicativo ativo, fica assim a música, ó. Tá tudo aumentado. Porque eu sou Super Saiyajin. Se eu clicar nesse X aqui, o aplicativo da música, ele não vai mais funcionar, ele vai ser cancelado. O som vai abaixar. Pegue no Kamehameha. Que eu vou botar na Genkidama. Vai concentrando, vai. Tá vendo, gente? Tá vendo, galerinha? Aí, ó, esse aplicativo ele amplifica o som. Ele é muito bom para vocês que acham o som do seu Android muito baixo. Eu vou aproveitar que estou nesse vídeo aqui e vou mostrar outro tutorial. Esse tutorial é para vocês que querem, deixa eu ver, ter um administrador de arquivos do seu Android. Esse administrador de arquivos ele é muito bom. Ele tem uma opção de você enviar um arquivo ou aplicativo para o seu amigo via Bluetooth não, via Wi-Fi. Por exemplo, seu amigo tem esse aplicativo que encontra na Play Store, File Explorer. Aí ele te pede uma música, aliás, não, uma música não, ele te pede um jogo. Aí você vai em app, ó, app. Ele te pede um jogo, você clica e clica aqui em enviar para ele, ó. Clica em enviar para ele. Muito bem, essa opção aqui, ela funciona via Wi-Fi, ou seja, seu amigo tem que estar conectado à mesma rede Wi-Fi que você está. Aí você vai poder enviar para ele o que você selecionou aqui. Só que o bom desse aplicativo é que ele envia mais rápido que via Bluetooth. Via Bluetooth demora mais. Eu já fiz um teste aqui, ó. Via Bluetooth demora muito mesmo. Eu fui enviar um jogo de 509 megabytes pro meu colega. Aí demorou. Eu fui e descobri esse método aqui, ó. Ele é muito útil. Além do design dele ser bonito, e ele é considerado o melhor gerenciador de downloads para Android.
Ele é muito bom, gente. Aí eu não preciso mais falar nada sobre ele não, porque isso aqui não precisa de tutorial nenhum para aprender a usar esse app, que é um gerenciador de arquivos. Aí voltando aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa para eu adicionar no vídeo. Ah, não tem mais nada não, galera. Tchau, deixem seu like, se inscrevam no meu canal, compartilhem o vídeo e fiquem ligados pro próximo vídeo. Eu tô adicionando vários vídeos essa semana. Já tem 5 vídeos já, 6 com esse. Então é um vídeo atrás do outro. Vocês podem comentar aí, pode deixar qualquer comentário que eu vou responder na hora, se eu tiver online. E, por favor, gente, se inscrevam no meu canal e ajudem o canal a crescer.